corazón, porque para tu caras de verdad sagrado de todas las bandas. Por eso estamos aquí, para acabar con tu oferta. A pesar que me voy a gozar. We'll be right back.
a minha profissão. Eu nunca matei por dinheiro. E sim, por vingança. Então, negócio fechado. Eu aceito a sua proposta, chefe. Deixarei jamais por aqui. Vamos embora. Você precisa de mim. E eu preciso muito de você. Yeah!
Thank you.